Oi, gente, tudo bem? Acabou de chegar a caixinha Eudora, a última caixinha do ano. Vou mostrar aqui rapidinho para vocês o que foi que veio. Como sempre, né? Um pequeno pedido Eudora. Pedido mínimo ficou em R$ 155,90, né? Para quem me pergunta sempre, o pedido mínimo da Eudora é R$ 154, tá, gente? Daí eu tive pedido de um hidratante Velvet, Sensual Velvet. E aí chegou aqui, né? E como eu não ia fazer mais pedido nas outras marcas, eu peguei algumas coisinhas que eu achei que tava em conta para montar kits de Natal, né? Eu peguei dois desodorantes desse On Men Night, né? Ele tava bem em conta, gente, e eu não imaginava que o cheiro fosse ser tão bom, né? Porque um aqui eu peguei pro meu marido e ele gostou muito do cheiro, eu também adorei. O outro já é pra eu montar um kit, né, masculino aí pro Natal agora. Tava na promoção também lá, fora do guia, esse hidratante puro algodão. E eu peguei ele pra presentear, gente. Tava num preço super bacana, né? E eu gostei muito desse hidratante da Eudora. Achei que a embalagem é lindíssima. Super vale a pena. E aí eu comprei essa sacola pra eu estar colocando ele pra poder presentear, tá bom? E eu pedi cinco hidratantes aqui para montar kit. Eu peguei dois de 200 ml, frutas vermelhas. Meus clientes gostaram bastante dele. E aí, então, eu pedi dois. E tava em promoção esse hidratante nude autoral de 100 ml. Ele fica super bacana, né, em kits. Então, eu pedi três dele, tá, gente? E esse foi meu pequeno pedido, Eudora. Veio aqui só essa folhinha aqui, né, de conferência. E esse foi meu pedido. Espero muito que tenham gostado, tá? Um beijo super carinhoso para vocês e até o próximo vídeo.